Oi, gente, tudo bom? Eu espero que sim! Hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo de comprinhas na Shein. E assim, essas comprinhas estão muito legais. Mas antes de começar o vídeo, eu quero te pedir, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui. Se você ainda não deixou seu like, deixa o like no vídeo, porque me ajuda muito e é de graça. Vamos lá? Primeira peça é essa blusinha basiquinha aqui. Eu peguei ela no tamanho 4XL. Confesso que eu achei que ela fosse ficar um pouquinho mais soltinha. Mas ela ficou legal também, gostei. É uma malinha muito gostosa, bem macinha. Aparentemente parece ser bem fresquinha. E assim, lá na Shein tem várias opções de cores. Segundo item que eu comprei foi essa blusa, inclusive, que eu tô usando agora. Ela é linda demais, super sofisticada. E assim, galera, vocês acreditam no preço que eu paguei essa blusa? Foi assim, surreal de maravilhoso. Amei demais. E assim, ela é bem gostosinha, mais geladinha. Ela vem com essa alcinha aqui pra colocar. Em mim ficou grande. E a alcinha fica caindo. Mas, caso a pessoa goste, dá pra poder tirar aqui e ajustar o tamanho certinho. E você usar. Mas eu amei ela assim, sem nada. Fiquei apaixonada. Aquela blusa básica, maravilhosa. Adorei. O próximo item é esse shortinho aqui branco. Dá pra ver como ele fica no corpo. Assim, ele é um short bem fininho, bem fresquinho. Sim, ele tem forro, mas o forro dele é assim, muito transparente. Se você colocar ele com a parte de baixo mais clarinha, não vai aparecer. Mas se você colocar alguma parte preta, coisa do tipo, provavelmente vai aparecer e não vai ficar muito legal. Mas é assim, extremamente fresco, muito bom. Achei que ele é bem armado, talvez, né? Quem não gosta muito de uma cintura um pouco mais armada, não vai gostar dele. Mas acho que eu gostei. Acho que eu dou assim um 6 de 10 nele. Próximo item, essa saia maravilhosa. Gente, eu fiquei apaixonada no conforto que essa saia traz. E ela é lindíssima, maravilhosa. O tecido dela não é fino demais, mas também não é aquele tecido super pesado, quente, nada disso, é super fresco. E uma coisa que me encantou, me fez me apaixonar mais ainda nessa saia, é quando eu vi que ela tem bolso. Eu fiquei super apaixonada. E o melhor de tudo, o bolso cabe o celular. Então você pode colocar o celular, a chave, o que você quiser, que tá assim. Não dá pra aparecer, não marca nem nada. Ela é mais folgadinha, ela é mais soltinha. Essa aqui eu peguei ela no tamanho maior, porque eu fiquei com medo da forma não dar. Eu peguei ela no 5XL, mas eu acredito que a 4XL talvez ia ficar um pouquinho mais justinha no corpo e ficar um pouquinho mais curta, que essa aqui ficou mais compridinha. Então, se você veste mais ou menos o que eu visto e você não gosta dela mais soltinha assim ou mais curtinha, talvez seria bacana você ver se daria certo você pegar a 4XL. E é isso, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!